Polícia Nacional Timor-Leste detém uma suspeita no BONFN e a área Becora e a Lorong Ronulo. Fulano outubro, tinha nem molo que submete para o Ministério Público. Caso aconteça lá, Cristo Rei, com a aldeia Pato Francisco, local Nula, aconteceu dia 20, madrugada 1:30. É mesmo caso, né? Caso arma branca. E lá em Sonamate, na Ninefém, aproveita a Ninefém informação se si família Baru, contacta o Sr. Cristo Rei e Cristo Rei consegue Baru nele fato acontecimento. Barreta ela suspeito e ela fati. E suspeitamos que ela tudo na fatia na Lima, né? E tenha investigação o esquadra Cristo Rei, contacto queda ela forense e forense vai ela fati acontecimento ela. Suspeito não vem agora down, suspeito nita captura queda ela flagrante delito, levantação polícia, polícia car queda ela. Lorela va detenção 72 horas, agora não ela se la polícia comando município de Lille.